Hoje estamos aqui no Wolf, onde vai ser apresentado aqui os melhores vinhos, as melhores safras. Estamos aqui com a Patrícia para falar um pouquinho sobre isso, né, Patrícia? Explica para a gente o que, que está acontecendo hoje aqui na Wolf. Ah, sim. Hoje a gente está aqui convidado do Empório Serra Viva. Eu estou aqui pela importadora Onivino. A importadora Onivino começou no e-commerce na época da pandemia e a gente abriu a venda agora para lojas e restaurantes desde abril. E fechamos essa parceria aqui com o Empório Serra Viva, com o Guilherme, para participar dessa festa de aniversário dele, da loja. A gente espera aqui que os convidados aqui apreciem os melhores vinhos, né? Que eles sejam bem atendidos. É, sei que aí a gente tem vários vinhos aí para o pessoal provar, né? E a gente sabe que isso daí é muito importante para quem degusta um vinho bom, né? Com certeza. Hoje a gente está aqui com as cavas, que são espumantes espanhóis, e vinhos uruguaios, os vinhos de entrada da vinícola Bodegas Carral, e também vinhos reserva. É bom para as pessoas daqui conhecerem e depois irem à loja e saberem já o que levar para casa. Estamos aqui agora com o Luiz Antônio, ele também está aqui, né, para mostrar um pouquinho dos vinhos, né, para degustar, o pessoal degustar, para ver os sabores dos vinhos. Fala para a gente, Luiz Antônio, o senhor é da onde? O que o senhor pretende passar para as pessoas aqui com esse monte de vinho gostoso aqui que está sendo apresentado? Ok, boa noite a todos. Eu sou o Luiz Antônio, sou da representante da vinícola Rio Sol, situado lá no Nordeste. Estamos trazendo aqui vinhos ícones para essa noite. E principalmente o espumante, que hoje é um produto mais qualificado e mais vendido no mercado nacional. Todo esse produto produzido lá em terras pernambucanas, que é uma novidade para muita gente, não sabe que o Nordeste produz vinho de qualidade. Eu vou começar com o espumante, vou dar uma passeada pelos vinhos de entrada e vou encerrar com vinho reserva. E a gente sabe que as pessoas que gostam de degustar um vinho, já saboreia o paladar do vinho e já sabe que isso daí é muito bom, né, seu Luiz? Na verdade, vinho é conhecimento, né? E só se aprende com vinho com a rolha em cima da mesa, ou seja, só aprende bebendo, não tem jeito. Então hoje, uma primeira experiência para muitos aí, que vai ser bem legal. Isso aí, obrigado aí, que o senhor seja aí feliz aí nas apresentações. Daqui a pouquinho tem mais para você, cara. Aqui agora com a Carla, que vai mostrar pra gente aqui um pouquinho, né? Vai falar um pouquinho também dos vinhos, né? Qual que é a qualidade do vinho, o sabor dos vinhos. E ela, isso ela entende muito, né, Carla? Explica pra gente aí qual que é a importância aí desse vinho, também a essência, também a rolha também implica um pouquinho, né? Então, nós somos da importadora Oceana, tá? De Santa Catarina, Itajaí. E a gente tá trazendo pro evento aqui, comemorando essa data linda de 8 anos do Empório. Trouxemos vinhos argentinos, os vinhos barricados, né, que vão fazer uma presença excelente aqui no evento. A gente vai trabalhar também bastante com vinho brasileiro, vinícola Santa Júlia, tá? E eu não trouxe hoje espumante, só trouxe o vinho branco, o vinho rosé e os tintos aí pra gente degustar. Tá uma delícia. Explica pra gente, assim, qual que é a diferença, assim, você colocar um vinho numa taça, há uma diferença você colocar num copo? Qual que é a temperatura ideal para a pessoa degustar o vinho? Há uma diferença, sim. O espumante, por exemplo, ele tem que estar bem gelado, mas bem gelado mesmo. Os vinhos brancos e rosés também tem que estar uma temperatura bem refrescante, né? Já os tintos a gente normalmente não coloca no gelo, entende? A gente não coloca no gelo os vinhos tintos para não perder o paladar, para não perder o aroma do vinho. E a diferença, assim, do vinho branco pro rosé, qual é a diferença? O branco, ele é branco, e o rosé, ele é rosé. As uvas é que modificam os vinhos, né? A gente tem, por exemplo, a Pinot Rosé, né? A Pinot Noir. A gente tem o Chardonnay, né? Que faz as uvas terem a coloração. As uvas mais madurinhas, né? Elas tendem a ter a cor mais rosadinha. Os tintos, por exemplo, né? Eles harmonizam muito com carnes, né? Carnes, a pizza também.
pizza calabresa aí, que todo mundo gosta, portuguesa. E os rosés com salmão, peixe, né? Até uma comida japonesa, combina bastante. Estamos aqui agora com o Luiz, né, que está envolvido aí nesse evento aqui da Wolf. Explica pra gente o que está acontecendo aqui para poder você chegar nesse momento e mostrar para as pessoas melhores vinhos, melhores espumantes aqui com a galera. Então, a gente está recebendo hoje, né, o Empório Serra Viva, né, que é o Guilherme, está comemorando 8 anos e a gente sempre teve uma parceria muito forte com o Guilherme. E o Guilherme está aí, né, sempre apresentando novos vinhos. E através dessa parceria a gente está lançando o Festival de Vinhos. Né? O Guilherme, a gente cedeu o espaço para o Guilherme estar expondo e fazendo um festival de vinhos com diversos expositores. Ele trouxe sommelier, então a galera vai receber tanto uma explicação e vai estar num ambiente bem à vontade. Né? Na chegada já recebe uma taça e aí pode ir de ilha em ilha para podendo, né, provar diversos vinhos de qualidade e com a explicação toda, né, envolvida com o vinho. Nossa parte é cerveja, então se a pessoa quiser também uma cerveja, a gente chega junto, mas hoje a noite é pro festival de vinho, né, a vez do vinho hoje. E a gente já conhece bastante o Wolf nesses, né, eventos por aí, e a gente sabe que não vai parar por aí não, vai ter mais coisas. Não, com certeza, né, a gente já, até mesmo na parte dessa iniciativa na área dos vinhos, nós já fizemos 2 degustações que o Guilherme presidiu, vamos dizer, apresentou para o pessoal, né? Então ele fez 2 degustações aqui com um grupo fechado e agora está com esse festival de vinho, né, trazendo mais vinhos para apresentar para o pessoal. Então, tanto na área dos vinhos quanto na área da cerveja, a gente está sempre tentando trazer novidades para apresentar para o público. É isso aí, Guilherme. Luiz, sucesso para vocês aí, que dê tudo certo aí, e a TV Regional agradece aí para vocês por esse lindo evento. Nós te agradecemos. Muito obrigado. Estamos aqui agora com o seu Amena, ele também está aqui mostrando, né, os melhores vinhos para vocês aqui. E ele vai contar um pouquinho sobre o trabalho que vocês estão realizando aqui na Wolf. Pode contar um pouquinho para a gente sobre o trabalho de vocês aqui, Amena? Sim, eu sou o Amena, Amena Dalbo, da Adega Alentejana, né? Eu faço a representação Rio de Janeiro, Estado do Rio de Janeiro. É a primeira vez que eu estou vindo aqui a Cordeiro, né? A mando do Guilherme, nossos amigos, parceiro de sempre da Empório Serra Viva. Né? E eu vim trazer aqui os novos vinhos, né, para os grandes consumidores aqui da região provarem. Eu estou trazendo aqui um Horácio Simões, que é da tradição, é uma uva 100% castelão, tá? É um vinho que acompanha bem com carnes vermelhas, tá? Queijos, pasta mole, né? E a minha intenção aqui é que esse público venha provar esse vinho, né, e vai se maravilhar com o gosto desse vinho. E para a pessoa curtir um pouquinho, degustar um pouquinho do vinho, a tradição dele é o ano, o tempo que ele leva para ser, né, a adega, né, a temperatura, para poder ter um bom vinho também, né? Perfeitamente, né? Esse vinho aqui, ele passa em barrica de carvalho, né? Ele estagia por 8 meses em barrica, na, barrica novas, né? E tenho certeza que a pessoa que provar esse vinho vai ficar maravilhoso com esse produto. Estamos aqui agora com o Haroldo. Haroldo, conta pra gente de onde que você é, de onde os vinhos tá vindo, de onde, né? O que você tem para mostrar aqui para as pessoas que vão aqui visitar o Wolf sobre os vinhos? Boa noite. Meu nome é Haroldo, sou representante da TDP Wines aqui no Rio de Janeiro, né? E eu vim trazendo as novidades aqui, que é Go Up, que é um projeto próprio da TDP, que foi elaborado pelo Thiago D'Alpizol, né, que é um dos proprietários da TBP, junto com a Sandra Zotti, que é uma professora também, e elaborou esses vinhos. Hoje, o que a gente está trazendo de bacana aqui, né, nesse evento, é que acabou de ser pontuado com 89 pontos no Guia dos Vinhos, o Espumante Brut, da Go Up. Essa é a grande novidade que a gente está trazendo para o evento. Temos vinhos também do Chile, entendeu? Da região ali de Casablanca, que é o Paiador. Temos o Tapiz também, que é um Pinot. Trouxemos um Pinot chileno e um Pinot argentino.
Trouxemos também da vinha Santa Irene, Olapô, um Merlot e um Chardonnay. Isso aí o pessoal vai se sentir bem interessado. Trouxemos o Brut Rosé também, o espumante. Eu tenho certeza que as pessoas que vierem ao evento hoje vão sair bem satisfeitas aqui com os vinhos da TDP. Há quantos anos aí que vocês vêm atuando na área com esse trabalho sobre os vinhos? Eu, particularmente, eu tenho de 15, uns 17 anos, mais ou menos, de vinho. Mas eu fiquei um tempo afastado e o pessoal da TDP me fez um convite e eu aceitei. Eu achei que a proposta deles é bem interessante, né? E eu acho que é uma empresa que tem muito a crescer. Ele é um projeto de que eles são três sócios que vieram de outras importadoras, entendeu? E se juntaram para importar bons vinhos. E eu acho que esse projeto começou em 2018 e tem muito a crescer aqui no Brasil. Estamos aqui com o Flávio Rangel, também veio apreciar um vinho. Fala pra gente, Flávio, você também é um bom degustador de vinho? É, na verdade, meu professor, eu pego todas as dicas com o Guilherme, né? Eu sempre que eu vou na Empório lá, as dicas são dele, entendeu? Eu vou de total confiança nele. Não entendo muito, mas tudo que é o Empório, o Guilherme dá as dicas, tá sempre fazendo curso. Mas eu gosto de vinho, sempre tomo um vinhozinho com a esposa, bem legal. Então, o vinho para você junto com o Guilherme já é um apreciativo, né? Junto com o Guilherme, já vem bastante tempo, né? Com esse negócio, com esse comércio do vinho. E vocês estão sempre juntos aí nesses eventos. Sim, inclusive até o convite aqui, eu estava comprando um vinho, na hora que ele fez o convite, eu fui o primeiro a fechar o negócio aqui para vir hoje. Eu fui comprar um vinho do Porto para a esposa, que ela gosta, e aí ele me convidou. Sempre compro vinho lá, adoro. Eles são 100% sempre. Atendimento, lá é tudo perfeito. Como é que a pessoa sabe apreciar um bom vinho? É no paladar, é na hora de pegar uma taça, é na hora de encher, né, para beber um pouquinho? Fala pra gente. Então, eu não sou muito assim de entender de vinho. Eu gosto muito do que eu vou acompanhar para comer. Então, se assim, eu vou comer um peixe, um salmão, aí você escolhe o vinho de acordo com isso. Mas o vinho em si é encher a taça. Eu não tenho muito esse negócio de provar o vinho, de... Vou direto mesmo, normal. Tomou o vinho, comeu o peixinho lá, é da hora. É perfeito, acompanhamento sempre perfeito, né? Carne vermelha também, o pessoal tem muita, né? Só saber o tipo do vinho que você vai tomar, que você, junto com o acompanhamento, fica perfeito sempre. Estamos aqui com Wagner e tia Marília. Sim, tia Marília. Estamos aqui apreciando já o espumante. Vocês são apreciadores dos vinhos também? Sim, com certeza. Bastante. Gosta bastante, assim, acompanhado um queijinho? Queijinho, sim. Muito. E você, Wagner, também gosta de um espumante ou é mais chegado num vinho? Fala pra gente. Eu sou mais num tinto, né? Mas hoje, como tá mais quente, eu tô provando primeiro os espumantes, os brancos, para depois entrar pro tinto. A gente sabe aí que um bom vinho acompanha também uns aperitivos, né? Daqui a pouco a gente vai apreciar uns aperitivos aí junto para acompanhar com o vinho e vocês já estão aguardando isso. Eu quero ver o que nós vamos harmonizar, né? Tem que ter alguma coisa para harmonizar junto com o vinho, né, tia mãe? Com certeza. É isso aí, a TV Regional aí, espero que vocês curtam bastante, né? Guilherme está aí já ajeitando tudo para que seja tudo de bom para vocês. Obrigada. E que vocês tenham muito sucesso aí também nesse degustar do vinho. Obrigada, muito obrigada. A noite promete. Agora nada mais e nada menos que o Guilherme, né? Guilherme, 8 anos no Empório Serra Viva. Conta pra gente aí essa felicidade que a gente tá vendo aí no seu semblante, né? De estar aqui sendo realizado e mostrando esse produto aí de todos os cantos aí desse vinho, espumante. Fala pra gente um pouquinho. Cara, primeiro assim, é agradecer você da TV Regional, é o Duda, que é meu amigo, que sempre tá prestigiando e me ajudando, né, a levar o nome do Empório e a cultura do vinho nessa região aqui, né? A grande felicidade faz 8 anos é reunir os amigos em volta do bom vinho, né? E o que eu queria era que as pessoas tivessem a experiência que eu tenho, às vezes, quando eu vou a feira de vinho, que é provar vinhos de fornecedores diferentes, de países diferentes, provar vinhos brancos, rosés, tintos, tintos mais estruturados, tintos mais leves, brancos diferentes. Então, hoje as pessoas têm a oportunidade aqui de provar vinhos uruguaios,
chilenos, argentinos, portugueses, espanhóis, vinhos brasileiros, espumantes brasileiros, vinhos tintos e brancos brasileiros. E eu acho uma oportunidade legal, porque a gente não tem muita experiência aqui na região, né? Então, primeiro, reunir os amigos em volta do bom vinho. Segundo, proporcionar aos amigos e clientes a oportunidade de provar vinhos diferentes e ter essa experiência de feira. Eu visito feira para trazer as novidades para cá. Eu queria passar isso para os amigos e clientes do Empório também. E a gente sabe que você está sempre envolvido no negócio de bebidas, vinho, né? E a gente vê que você se interessa mesmo pela coisa, você cresce junto com eles, né? Cara, eu acho que tudo que a gente se propõe a fazer, eu acho que a gente tem que fazer minimamente bem feito, né? E o vinho caiu meio de paraquedas na minha vida por um gosto pessoal. E quando eu voltei, eu sou de Cordeiro, mas morei 20 anos fora de Cordeiro. E quando eu voltei para cá, surgiu a ideia de tocar um restaurante e tal, e do restaurante surgiu a loja. Eu acho que a gente, quando a gente se propõe a trabalhar com alguma coisa, seja no ramo de vestuário, seja no ramo de educação, seja no ramo de cultura, o que for, a gente tem que aprender o que a gente faz. Então eu procurei estudar o que fosse de vinho. E também, assim, o vinho tem uma questão que é muito importante, que se chama litragem, né? Quanto mais vinho a gente bebe, com atenção, não é beber de qualquer maneira, tem um mínimo de atenção e ver quem é o produtor, o tipo de uva, a gente vai aprendendo. A gente aprende sobre geografia, a gente aprende sobre história, a gente aprende sobre geologia, a gente aprende tudo com o vinho, né? Então, o brilho no olhar vem quando a gente vai aprendendo cada vez mais. A cabeça da gente sempre cabe mais conhecimento, né? A gente sabe que você também é muito tempo parceiro aí da TV Regional, né? Tá sempre com a gente aí, mostrando aí o trabalho. Então, a única coisa que a TV Regional pode falar com você é sucesso, felicidade e que essa parceria nunca acabe. Não, essa parceria é eterna. Amizade já de muitos, muitos anos com meu amigo Eduardo Vermelinde. E a gente tá aí. Eduardo Vermelinde não, Eduardo Campagnoli. É que são famílias importantes aqui na região, a gente acaba confundindo. Eduardo Campagnoli, grande flamenguista. Então, essa parceria eu sei que a gente tem mesmo. Eu podendo contar com vocês é uma grande alegria. E obrigado por estar aqui nesse aniversário de 8 anos do Empório. Fique à vontade para provar um vídeo daqui a pouco.